Dutch! Saia daí! Saia daí agora! My vengeance ends now. Mundo dos Games, inscreva-se agora! Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Mundo dos Games. E galera, é o seguinte, mano. Bora que bora, galera, continuar com a nossa série Zona do God of War 2 sem levar dano, sem upar nada, sem magia, que é sem poder, né? E galera, sem a Fúria dos Titãs. Antes de começar essa série zona aí, galera, deixa seu likezão, se inscreva no canal. Me ajuda a pegar meus inscritos, que é meu sonho, beleza? Passem no canal do meu irmão, o canal do André e o canal do Gustavo, no primeiro comentário fixado na descrição do vídeo, beleza? Deus abençoe todo mundo que tá acompanhando a série aqui, galera. Bora lá, então. Vídeo passado, matamos lá o Cerbero, né, galera? Pegamos aqui o Golden Fleece aqui. Então, bora lá. Deixa eu ver se tá pegando normal pra vocês. Pra mim tá normal. Bora lá. Bora lá, hein, galera. Beleza, pessoal, voltei aqui, tive que dar uma saída aqui rapidão, beleza? Estou com... saí aqui uns 10, 20 minutinhos, galera. Espero que dê tempo de gravar aí, porque a bateria tá com pouca bateria, beleza? Então, eu dei um restart aqui, galera. Vamos lá. Desculpa mesmo aí, galera, tive que... Bora lá. Começa agora, hein, galera. Maravilha. Agora já era pra você? Já era, pessoal. Bora lá, hein. Bora lá, galera, que eu vou ter que prestar muita atenção. Maravilha, quebrou pra mim, idiota. Bora. Tomar cuidado, galera, com isso daí, ó. Maravilha. Bora. Maravilha. Bora. Maravilha, caiu dois. Vai chegar outro porcão agora, galera. Agora começa a ficar um pouquinho mais complicado, hein. Agora começa a ficar um pouquinho mais complicado. Tem que pegar aquele ali, mano. Mais uma. Maravilha. Bem, tem que pegar aquele outro ali, mano. Pior que ele vem pra cima, velho. Não tá nem não, mano. Bora. Maravilha. Consegui dar um pé maravilhoso. Caiu, mas não vai ter como usar. Vai ter como usar contra eles. Maravilha. Maravilha.
Maravilha. Só os porcos agora. Bora. Ó, o porco não tá nem aí não, velho. Vem pra cima, galera. Caiu um. Bolinha. Quadrado. Já era. Maravilha. Quadrado. Triângulo. Já era. Maravilha, galera. Bora, bora, bora. Sem usar poder, hein. Bora. Podem ver minha vida lá. Tranquilo. Cutscene. Vai morrer lá no fundo, tonto, velho. Pegar o martelão aqui já. Usar a estratégia, né, galera? Bora. Maravilha. Tem baú aqui embaixo, tá, galera? Vou subir aqui de volta. Tem um baú aqui embaixo e ali no meio, ó. Bora lá. Esse carinha aqui tem que tomar muito cuidado. Tomar cuidado, ó, que ele vai dar umas par. Já era. Por que ela não falou? Maravilha. Sem pressa, galera. Tem que tomar muito cuidado com isso aqui, mano. Bora lá. Sempre com calma, galera. Que se a gente for com pressa, a gente se ferra. Galera. Pegar do outro lado fica melhor. Bora. Bora lá, galera. Agora, hein. Eu sou tudo que resta. Bora lá, hein. Bora, galera. Prestar muita atenção agora. Perry. Maravilha. Perry. Perry. Maravilha.
dá pra defender. Maravilha. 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 Bora. Acertei uma sequência de parry ali. Bora. Bora lá, galera. Bora lá, galera. Caiu. Beleza. Vamos, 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 vamos. Não dá pra defender isso aqui. Caraca, ela trollou bonito agora, hein? Caiu. Bora. Bora pra parte. Aqui não dá pra defender, galera. E não é dano, tá, galera? É pra petrificar. Pra avisar. Caraca, ela trola bonita, hein, cara. Olha isso, ó. Isso aqui não dá pra defender. Meu Senhor Jesus. Você não dá para defender. Não dá pra defender. Não dá pra defender. Não dá pra defender também. Não dá pra defender. Cai esse bicho. Fechou, vai. Não dá pra defender, galera.
Maravilha. Bora, porra! Caralho! Quadrado. Joguei demais, caralho. Vamos! Tem que fazer um sacrifício aqui, galera. Obrigatório usar isso aí? Claro. Tem que fazer, tem que petrificar sim. Obrigatório, não tem como passar. Depois dessa, vou até enviar a primeira parte no YouTube lá. Até medo agora. Bora, caralho! Jogamos muito, velho. Jogamos muito. Bora! Sem poder, mano. Merece até um shorts isso daqui. Como vamos? Merece até um shorts, hein? Passem no canal do meu irmão lá, galera. Bora que bora, hein? Como que é, avô? Bora lá, hein? Tá? Um pouquinho só. Ai, que tremedeira, galera do céu, que tremedeira. Meu Deus, que jogada que eu fiz ali agora. Nossa, eu fui muito louco, velho. Eu fui muito louco o que eu fiz ali, mano. Galera, eu vou fazer esses pilar que daí eu vou enviar a primeira parte lá no YouTube, beleza? Nossa, eu fui muito, muito louco o que eu fiz ali, velho. Nossa, eu fui muito louco, velho. Nossa, se eu não tivesse feito aquilo ali, eu tava ferrado. Cada episódio tem que comemorar, galera. Vamos lá. Bora. Ah, esqueci de puxar o tempo aí. Foi mal aí, galera. Não prestei atenção, hein. Mal aí, galera. Mal aí, galera. Bora. Tô até medo, até de acontecer alguma coisa nesse vídeo aí, velho. Até enviar a primeira parte lá, já, galera. Bora, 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 bora. Deixa o likezão aí, mano. Caraca, velho. Quase 12 anos jogando esse lixo aqui, velho. Respeitava. É, lixo não, galera. Meu jogão aí, mano. Tem um baú aqui, galera. Nossa, velho do céu. Respeitar, mano. Com poder é fácil. Com poder até todo mundo faz. Bora. Toma alavanca ali. Eu vou chegar só até ali em cima, galera. Aí eu vou enviar a primeira parte lá e já volto com vocês, beleza? Rapidão. Maravilha. Bora. Ai. Tá 10 minutos. Essa daqui é praticamente a segunda parte, galera, que eu tive que sair, hein. Aí tinha dado restart. Aí voltou, beleza? Deixa eu apertar o botão aqui em cima já. Pra não mostrar a cutscene. É, eu poderia pular, né? Era só ter pulado, mas vou mostrar aí. Tem baú atrás de mim, tá, galera? Aqui, ó. Mas eu não posso pegar, então não vai adiantar nada. Bora. Ah, vou continuar, vai. Bora lá, galera. Maravilha. Agora tem que tomar cuidado com os carinhas dali, ó. Eu vou usar o bagulho aqui do tempo. Só que não conta como magia, viu? Pelo amor de Deus, né? Senão depois ia vir encher o saco aí, mano. Isso já tô até avisando já. Nossa, desviei no... Nossa.
Aonde, bobão? Vai chegar mais, galera, daqueles grandão, ó. Maravilha. Bora. Bora, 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 bora. Mais um. Bora lá, galera. Deixa o likezão aí, mano. Abraço. Até mudou, até bugou o Kratos, né? O Kratos. Bora lá. Aqui vai ter que usar o tempo. Maravilha. Espero que a câmera esteja pegando normal pra vocês aí, galera. Tem baú aqui na direita, tá, galera? Nessa parte aqui, ó. Aqui, ó. Só pular pra direita ali. Bora. Cachorro que é um saco, velho. Maravilha. Mas tem que tomar cuidado. Maravilha. Maravilha. Vou esperar um pouquinho. Maravilha. Bora, sempre no meio. Vamos lá, hein. Esperar um pouquinho. Abraço. Bora lá, galera. Deixa o likezão no vídeo, se inscreva no canal. Dá pra me pular já? Maravilha. Ah, esqueci que tinha mais um. Ah, mas tá bom, galera, tem problema. Bora lá. Tem ARP aqui? Ah, que esse bicho que é um cão, mano. Vamos lá. Agora acho que eu tô pensando em enviar a primeira parte lá no YouTube, galera. Segunda, na verdade, né? É a primeira, eu tive que enviar lá. Então, eu acho que eu já volto aí com vocês, beleza, galera? Rapidinho. Vou ficar aqui com o Kratos aqui. Já volto aí rapidinho, beleza, pessoal? Vamos lá, hein? Aquelas arpas é chato pra cacete, mano. Olha. Beleza? Maravilha.
chegar até lá. Vem. Maravilha. Maravilha, cara. Bora. Bolinha. Bolinha. Triângulo. E triângulo. Bora. Maravilha, su. Lixo. Maravilha, galera. Tava pensando em encerrar o vídeo aqui já. Eu não sei quantos minutos deve estar se eu juntar. Vou tentar matar as caveirinhas aqui só. Vai nem ver, beleza? Beleza? Vamos lá. Tomar cuidado aqui. Vamos lá. Bolinha. Maravilha. Beleza. Acho que foi tudo. Deixa eu ver. Tá normalzinho, beleza. Vamos lá. Mais um. Beleza. Mais um aqui. Bolinha. Beleza, galera. Vamos lá então agora para finalizar o vídeo lá em cima. Lá aqui na bolinha em cima. Beleza. Ali em cima ali, ó. Bora lá. Beleza, mano. Ainda bem que a mais difícil eu já fiz. Bora. Nossa. Beleza. Vamos lá, galera. Então esse aí foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu likezão, se inscreva no canal, beleza? Muito obrigado a todo mundo que acompanhou a série aí. Até o próximo episódio, mano. Deus abençoe todo mundo que assistiu. Passem no canal do meu irmão, o canal do André, o canal do Gustavo, no primeiro comentário fixado na descrição do vídeo, beleza? É nóis, galera. Valeu, fui, tamo junto, é nóis. Valeu.